O Cruzeiro tem negociações adiantadas com lateral direito para a disputa das competições em 2022. Tá começando mais um Cruzeiramento Repórter. Eu sou o Matheus, se inscreva no canal, deixa um like no vídeo e vamos para a notícia. Uma das posições mais carentes do Cruzeiro hoje em dia está prestes a receber um reforço. Se trata do lateral direito Gabriel Dias, de 27 anos, ex-Ceará. Após a saída de Pará e o não acerto do Cáceres por questões salariais, o Cruzeiro considera a lateral como prioridade em termos de reforços. Então buscou Gabriel, que atuou, como eu disse anteriormente, no Ceará no último Brasileirão. Atuou 16 partidas, sendo 13 como titular, e já é aguardado em Belo Horizonte para os exames médicos. Gabriel Dias também já atuou no rival do Ceará, o Fortaleza, entre 2019 e 2020, realizou 71 partidas, fez 3 gols e era titular naquele time do Rogério Ceni, aquele time que chamou a atenção, né, do Brasil inteiro, aquele time do Fortaleza do Rogério. Esse foi o vídeo de hoje, obrigado a quem assistiu até aqui, convido a se inscrever no canal para estar sempre acompanhando os vídeos que eu lanço e até a próxima.